Bye.
Yo sabe que no va a dar a usar o cae. Ala y guía. Ala, ala. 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 Ala, I'm not going to be able to do it. Thank you.
carros antes. É botar o MRV. Onda na terra, gira em meu chão. Anota a linha, virou de mim. Pega a mão uma. É uma guia que é bom sua.